lugar que você chegou, pode só acelerar, velho. Qualquer lugar de fora. Tem que acelerar antes de chegar a Bruno. Quem foi que agarrou? Vem devagar, acelera aí, sai da ladeira, sai na frente. Falei com você? Só acelerar. Ali é pra acelerar. Qualquer, tanto descer quanto subir. Vai lá, ó. Se não acelerar, machuca. A gasolina caindo. Só acelerar qualquer lugar. Claro. Seu nome, seu bairro? Alex Prado. Qualquer lugar que você for, é só acelerar, velho. Ela passa. Pra descer é uma coisa, qualquer lugar que você for, é só meter a mão e desce, acelerar. Desce por aqui, né? Tanto faz, qualquer lugar e desce. Pra descer, eu desço tranquilo. O Thiagão passou, filho. Não sei como, mas passou, né? Alguém salvou ele? Não esquece de mandar pra oficina pra arrumar isso aí, não. Arrumar, não. Não, vou. Pneu. Não, tá igual pra mais. É porque não conhece a moto, não dá, não.